Olha, o Corinthians é grande demais, Facincani. Agora esse timão é F. Corinthians, mas ontem avança, tava, cala a boca, deixa galo, eu abrir o programa. Vai humilhar. Corinthians avança na Copa do Brasil. O Palmeiras, ridículo, perdeu de 1-0, mas passou também. E o resto, ridículo, gente, tudo nos pênaltis. Alguns vexames, algumas tristezas profundas do Santos, por exemplo. E muita alegria hoje, principalmente lá no Parque São Jorge, lá em Itaquera. E hoje tem Fla-Flu. Então o programa tá recheadíssimo, começando tem opinião fuso, né, pra placar. Fazer matéria de lá, né? Mostrar tem alegria, tudo, tem, né? Tem, tem. Tem fuso, né? Começando. Corintianos, corintianos deste Brasil, vamos mostrar hoje, provar que vocês são a maior torcida do mundo, mais empolgada. Se a gente conseguir hoje chegar a 1.500 likes, e se, quer dizer, é nada, é ínfimo. Não, pera, em relação desculpa aos corintianos, é ínfimo. Não, eu acho que hoje, em função da vitória de ontem, é 2.000. 2.000? Eu acho. Então, 2.000 likes, 2.000 likes. Hoje. O programa hoje vai ter uma hoje audiência é altíssima. Porque o meu Corinthians, eu tô meio sem voz. Tem que gritar o seu Corinthians. Cala que, você foi hoje? Não, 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 você foi ontem? Deixa você sentir o frio ontem, ela ia a garoinha de ontem. Ele se exato basta. Torcedores do Corinthians, eu já vou falar de mim. mandem os seus likes, por favor, porque nós temos de chegar hoje a 2.000 likes pra sortear esta bola. Sortear não, dá de presente, né? Já não dá de presente. Dá de presente. Não vai pagar nada pra receber, vai não, receber. Não, recebe em casa, uma bola linda. 1.500 ali. É, mas vamos aumentar para 2.000. Vamos aumentar para 2.000, porque hoje vai ter muita gente assistindo a gente. É, os corintianos estão flutuando. Cala a boca, assim, eu tô falando, presta atenção no que eu tô falando. As pessoas estão. Os corintianos estão flutuando na cidade hoje, de alegria. Camisas do Corinthians por todos os lados. Eu ando nas ruas, né? Eu não sou como vocês que vivem numa bolinha, sai de casa, entra no carro e vem pra cá. Andar na rua significa o quê? Eu pego ônibus, Você tá com o seu DKW parado lá embaixo. Não, mas aí depois hoje eu saí de manhã, fiz tudo isso de ônibus e fui buscar o carro e vim pra cá. Aí. Você que DKW, Todd? DKV, primeiro DKW, que é DKV. Todd. Não, DKV, escrito lá DKW. DKW. Corintianos, likes. O Corinthians foi demais ontem, 2-0 em cima do Atlético, levou nos pênaltis, de novo, Cássio. O Atlético tem muita explicação pra dar pro seu torcedor também, pô, time quase reserva. Tem Fla-Flu hoje, o Palmeiras... Foi ridículo. Perdeu de 1-0 do Fortaleza. Jogo chato. Eu quero falar algumas coisas hoje. Pode falar, mas você vai falar no fim. Agora, vamos falar agora sim. Hoje eu tenho coisas a falar. E o Corinthians? Com tranquilidade. Cuidado. Calma. A última vez que você falou Olha aqui, algumas coisas. Ontem foram seis jogos da Copa do Brasil, mata-mata, que é muito melhor do que o campeonato de pontos corridos. Tá todo mundo falando. Todo mundo hoje falando desses jogos. Quatro decididos, estão ali os resultados. Quatro decididos nos pênaltis, né? Bom, Fortaleza ganhou do Palmeiras 1-0. Jogo de ida tinha sido 3-0. Foi um jogo horroroso, chatíssimo. Foi péssimo. E o Palmeiras passou, avançou como se previa. Bahia e Santos. Pra quem não viu, tá? Rapidamente aqui. Bahia e Santos. O Santos estava perdendo até os 49 do segundo tempo. Empatou o jogo, 1-1. Levou pros pênaltis. E aí perdeu nos pênaltis. É inacreditável. Incrível. O Grêmio ganhou do Cruzeiro, levou, não foi nos pênaltis. Esse aí nós não tivemos decisão para os pênaltis. É por pênaltis em Minas, um resultado muito bom do Grêmio. Grêmio copeiro, como tivemos você diz. Uma falha grotesca do Lucas Oliveira que resultou no gol do Vilhaçante. No gol do Grêmio, exatamente. O Botafogo ganhou do Atlético Paranaense, mas perdeu nos pênaltis, né? Tiquinho Soares perdeu o pênalti. Perdeu o pênalti. Mas foi aplaudido depois. Foi. Tá tudo bem. Foi o primeiro pênalti do Tietchan, perdeu o segundo. O terceiro Botafogo tá em lua de mel com o time. O time lidera o campeonato e tal, ganhou o jogo. O Internacional ganhou do América. O América só toma, todos os jogos o América toma 3 gols. Tomou mais 3, mas foi pros pênaltis. Porque havia sido 2-0 o primeiro jogo. E aí o Inter perdeu. Esse foi o maior vexame pra mim. Posso fazer uma observação? Observe. Então nós tivemos duas decisões por pênaltis envolvendo goleiros formados pelo grande Arzur, preparador de goleiros do Santos. O John foi o goleiro do Internacional. Não pegou nenhum pênalti. E o João Paulo foi o goleiro do Santos. Pegou um pênalti. Ou seja, de 10 pênaltis cobrados contra goleiros formados pelo grande Arzur,
Só um pênalti foi defendido. Talvez o Arzur não esteja treinando bem os seus goleiros nos pênaltis. Eu acho que o Arzur é superestimado. Tem até o rosto dele no muro do Santos, na galeria. É o rosto dele lá ao lado do Pelé, por exemplo. Você acha que tem cabimento? O Arzur, não. Não dá, né? Não tem cabimento. Hoje, bom, e aí o jogaço de ontem, que nós vamos começar com esse jogo. O Corinthians ganhou 2-0, ridículo isso daí. Eu não tenho esse cabelo assim, eu tenho cabelo aqui no meio. Igualzinho. Corinthians 2-0 no Atlético. O Corinthians fez a sua melhor partida no ano, levou nos pênaltis. Cala a boca, Fasicani. E hoje teremos São Paulo Sport e Fla-Flu, tá? Isso aí é o balanço da Copa do Brasil. Vamos começar falando do Corinthians. 2 mil likes, hein, rapaziada? Vamos ver como é que tá. Corinthians, vamos descer no bom. Se ganha o Flamengo. Se o Flamengo passa numa situação igual a essa do Corinthians, batia 4 mil likes aqui. 4 mil likes. Quero ver vocês falam que vocês são maiores do que o Flamengo. Hoje é dia de provar. Hoje é dia de provar. Hoje é dia de provar. Like. Tem que passar de 2 mil likes. Até botei aqui. Quanto que tem? Não sei, tô vendo aqui. Quanto que tem, Michele? O Leandro Quesada. Sim, mestre. Que bela partida fez o Corinthians ontem. O Corinthians. O Corinthians ganhou de 2-0. Roger Guedes fez um gol espetacular. E foi um outro Corinthians. Assim. Eu queria que você explicasse o que aconteceu, porque ontem, nesta mesa, o único que apostou no Corinthians fui eu. Vocês tá todos louco, aqui, você tá louco, você vocês é um todos aqui, né? Mas esse aqui, ó, imagina, não é a menor chance. Você falou Atlético, o único nessa mesa que falou Atlético, mas sem muita convicção, foi o Quesada. Olha. O Quesada até falou, o Corinthians vai ganhar o jogo. Mas não vai levar. Não, pode ser uma vitória com o verdade. Ele falou, o Corinthians ganha, mas não é. O Quesada tem 50% de acerto. Ele não pode ser incluído nessa lista. Cinquentinha pra mim. Marginais que botaram. Eu errei tudo, eu só acertei o América. Eu errei tudo. Todos. Eu só acertei o América. Agora, Quesada, o Corinthians acertou. Não, você falou que ia passar o Palmeiras. O Corinthians acertou tudo. Ah, o Palmeiras. Ah, mas ele acertou. Foi o melhor jogo do Corinthians na temporada. No ano. Porque ontem eu falei lá no nosso comentário que foi do Lucha, não é porque o recorte é o Lucha, mas se você pegar toda a temporada, foi o melhor jogo do ano. E o Corinthians pegou o que ele apresentou de melhor contra o Flamengo, embora tenha perdido, e o que ele apresentou melhor contra o Fluminense, juntou tudo e apresentou ontem contra o Atlético. Um sistema defensivo que dificultou ao máximo o jogo do Atlético. A ideia do Coudet era jogar nas costas dos dois laterais do Corinthians, não conseguiu fazer isso. Ontem a gente falou do Fagner, a gente entende de futebol aqui, hein? A mesa ontem falou que o Fagner tinha que jogar ontem. Poderia, né, entrar... Não, eu falei que não devia jogar. É, tudo bem, mas jogou na hora de fazer, sem a bola, de fazer ali, né, a marcação no campo defensivo, o Fagner voltava, como ele sempre faz, e com aquela linha de 5, não teve nenhuma chance pro Atlético Mineiro. Mas não foi só defender, porque o Corinthians precisava ganhar aí o jogo. É que tá, aí que tá, porque a gente tava elogiando que o Luxemburgo conseguiu acertar defensivamente a equipe. Isso aconteceu contra o Flamengo, embora tenha perdido lá os 48 minutos, mas perdeu, né? Então, enfim. Contra o Argentino Júnior, foi um jogo ruim, mas também não sofreu. E contra o Fluminense, conseguiu segurar o bom time do Fluminense. Sabe o que eu acho que aconteceu ontem, o que ajudou também o Corinthians, foi o fato do Coudet ter subestimado o time do Corinthians. Essa história de deixar o Hulk no... Ah, assisti o jogo ao lado, embora estivesse na arena do Corinthians, assisti o jogo ao lado de um atleticano. O cara, quando viu a escalação do Atlético sem o Hulk, falou, mas não é possível. O que cara. Passa? O que acontece? E aí o Vargas, né? Que faz parte do pacote de técnico argentino, os caras são tudo meio louco. Meteu o Vargas no time. E o Vargas soltava 100% fisicamente e tal, mas olha, o Vargas 100% fisicamente e o Hulk com uma perna, eu vou com o Hulk. Embora muita gente esteja pegando no pé do Hulk, no segundo tempo, ele criou pelo menos 3 jogadas perigosas ali. O Corinthians foi melhor defensivamente, no ataque, fez 2 gols, 3 bolas na trave, 2 com o Yuri, 1 com o Fausto, outras 4 oportunidades com o Fagner, 2 com o Yuri Alberto. O Yuri Alberto, uma hora, dominou a bola no peito, uma jogada linda, maravilhosa. Eu acho que ele bate meio desequilibrado, né, senhor? Então, quando ele vai dar o toque, ele tira muito e a bola passa no lançamento do Renato. Eu acho que ali é todo o mérito do Everson. É, fechou porque, bem ali, no que ele ali, mata, né? O Everson já dá o bote. É. E aí ele se tenta ele chuta tirar... na direção do gol, a bola bate no Everson. Então, ele tentou tirar. Ele tentou tirar e não deu. Ele não perdeu o gol. E ele estava desequilibrado, ok. Mas, embora não seja o melhor atacante do mundo, em outra situação, talvez ele fizesse o gol, né? Tem uma ziquezira.
Tem gente que acredita. Ontem estavam falando de sal grosso, para ele tomar um banho de sal grosso, porque realmente o que acontece com o Yuri é um negócio absurdo. Mas em linhas gerais, o Corinthians fez uma grande partida. E o Renato Augusto, com uma perna só... Resolve, cara. Uma bola que ontem, ele meteu pro Yuri. Ele dominou duas bolas no início do jogo, que ele mesmo, sabe quando o cara se autoagride, né? Ele começou a fazer assim porque era uma bola tão fácil para ele dominar e ele perdeu o tempo da bola. E o passe que ele deu pro Bidu foi... Ah, o Bidu, o senhor falou ontem, o Bidu foi... O melhor jogador do Corinthians em campo. Eu nunca pensei que eu fosse falar isso. Pode colocar o Bidu aí. É o dono da posição. Antes de sair o gol dele, ele salva um lance, o chute do... Ah, é um chute de Zaracho. Zaracho. É. Ele salvou. Ele sai vibrando. Porque é o seguinte, gente, quando isso foi bem, maravilhoso, legal, mas se toma 1-0 ali, eu acho que não ia... Porque aí ia ser um abalo psicológico. Foi o nome do jogo. É isso. Claro, o destaque você dá para o Renato Augusto pela... É, e o Roger, Guedes, Roger Guedes, aliás, até Roger postei é um no meu Instagram. Fora da curva, esse é o Bidu. Esse é o Bidu de Parabéns, verdade. Bidu. Esse é o Bidu. Não vamos zoar o Bidu hoje. Esse é o Bidu? Esse é o Bidu. Esse é o Bidu. Esse é o Bidu. Esse Cruzeiro, hein? Esse Cruzeiro e esse Guarani, né? Ele é a base do Guarani. Fazendo gol contra o Galo. Gente, é o seguinte. Roger também, contra o Galo. O Roger Guedes não merece uma seleção brasileira? Mais do que o Yuri. Mas o que eu falei o ano passado? Mais do que o Yuri. Você estava comigo. Você vale. Falou isso. Como é que eu vou lembrar o que você falou no passado? Não lembro. Estávamos juntos em uma outra dimensão. E o que você falou no ano passado? Eu falei a respeito disso. Então, mas agora tá demais, cara. O gol dele ontem foi o que eu falei, um dos gols Flavio, mais lindos do ano. Seguinte, se o Roger Guedes, à época, fosse um jogador de menos mimimi, de egocentrismo e mais coletividade, ele era um jogador com muito potencial para ser testado numa seleção. Essa bola aí. Mas você tá louco, você tem aqui Roger Guedes, seleção, eu falo assim, ele é muito que talentoso, fácil. Mas ele tem um grave problema. Ele acha que o mundo está circulando dentro do umbigo dele. É o Roger centrismo, né? É o Roger centrismo, perfeito. Se ele deixar um pouquinho o Roger centrismo... Não, é demais, cara. E passar a ser um jogador que trabalha em prol da equipe, Roger, hoje você pode jogar por dentro? Jogo. Pô, Roger, faz a sua hoje, faz. Os caras diferenciados, né? Eles têm essas coisas. Entendeu? Claro. Mas você pode, dentro dessa diferença, se tornar ainda mais diferente, né? E hoje ele é um atleta que está entendendo que o momento do Corinthians não requer individualismo. E sim, você trazer um grupo de volta a um momento de confiança. Faz um elogio logo pro cara. Não, eu tô fazendo um elogio. Eu acho que o Você falou tudo jogado. Isso ano passado? Falei. Você aguentou esse papo furado? Mentira, é lógico que sabe. Eu não lembro de nada disso que você falou. Eu vou falar bem que lembro, porque a gente tá ouvindo. Então, pega a mão. Entendeu? Eu quero saber se você tá querendo dizer que ele é pra ir pra seleção ou não. Já era um... Ele se tirasse de lado essas características, ele podia ser testado numa seleção. E hoje, já cada vez mais, tem se provado. Olha as imagens do Leandro Quessado aqui, que beleza. Imagens de Leandro Quessado. Foi bem. De Leandro Quessado. Ele tem qualidade tudo individual. Tudo deslocado, trepido. Mas tá legal. Resolveu o jogo com habilidade. É sua ótimo é. Finalizador. É um jogador que, quando ele se coloca numa condição tática, ele também sabe ajudar. Ou seja, se a seleção testou recentemente um monte de atleta completamente descartável... Ele é um jogador que merece pelo menos um, dois amistosos pra se colocar. O Rony não foi convocado agora? O Rony foi convocado. O Roger Guedes o Roger Guedes tá jogando melhor do que o Rony. Não, falou de tática, é melhor, né? Do que o Rony. Você não, falou de tática, nossa. Né? Nossa. Quem foi? Essa batalha. Batalha. Que batalha. Batalha. Não, eu não acho que o Roger Guedes é melhor. Eu acho que são jogadores de estilos diferentes e que no final das contas são eficientes pros seus dois times. Claro. Deixa eu falar de um jogador. O Richarlison. Que foi convocado. O Richarlison teve um gol na Premier League na temporada. Um gol foi quando o Tottenham perdeu pro Liverpool. Um gol na Premier League. Tá na seleção. Tá na seleção. É tá na seleção e deve ser titular na seleção. O Pedro. Falou uma coisa que eu jamais vou esquecer. E um dos responsáveis que também perder, por tentar perder com os caras que estão aqui. Não, outra sim, coisa. Eu sempre falo isso. E outra coisa. Vai, não vai dar nada mesmo. O Richarlison, além de tudo. Isso você me ouve. Não, isso eu falei criou, de verdade. Você criou isso, você ouviu em algum lugar? Não, tá eu criei. Você lógico apropriou. Que eu criei. Não, e, lógico e, que eu criei. Isso é muito bom. E esse Richarlison. Só além de tudo, com uma atitude extremamente antiprofissional ao longo da temporada, minando o trabalho do Antônio Conte. Você quer peça likes enquanto isso? Porque likes, eu tô com uma audiência gigantesca likes. Aqui, então Corinthians nada. Corinthians, hoje é dia. Descer o dedo no like hoje aí. É, hoje eles é vão dia. Provar mais uma vez que a torcida do Flamengo é maior. Então, porque não vão chegar a 2 mil likes. É o seguinte: 2 mil likes,
você leva pra casa. Eles vão dar razão quando o torcedor do Flamengo aqui fala que é maior. Olha aí, ó, entendeu? Cada vez que o Cássio pega uma bola, dê um like. Exatamente. Olha lá, que delícia. Ó. Não, cada vez que o Cássio pegar na bola, 100 likes. 100 likes. Olha lá. Então, em relação a isso, o Roger Guedes não seria nenhum absurdo esse. Agora, você falou um negócio interessante, né, Facinca? Eu desci a lenha no VP. Mas o Roger Guedes do VP não é o Roger Guedes de agora, porque ele não fazia isso com o VP. Tinha preguiça de marcar. Lembra que a gente... aí você vê a relação técnico-jogador, como ela é diferente. Então, né? Ele então, até tinha razão... Talvez por culpa do VP, não, e o VP tinha razão em olhar vários defeitos táticos no Corinthians e apontar. Exato. De que os atletas têm que ajudar, sem bola, parará, que o Roger Guedes é preguiçoso, fica lá na frente. Ele era um você preguiçoso. É o Roger Guedes, tá? Você prefere ter o Yuri como parceiro ou o William? Eu preferiria ter o William. Claro. Né? Claro. Pô, ele vai pifar várias bolas, pá, né, tal. Óbvio. Pô, ele teve o William de parceiro. E não aconteceu nada. Conseguia desenvolver, né? É engraçado, né? Mas é engraçado quando... Porque, e o próprio William também não fez nenhuma força. O William foi uma vergonha. Uma vergonha. Nossa. Uma vergonha. Eu tô mais interessado agora, na verdade, no futuro do Corinthians. Porque claro. É o seguinte, até ontem, antes desse jogo, a gente traçava aqui um panorama pro ano do Corinthians meio sombrio, né? Tenebroso. Vai ser eliminado, né? O que é isso aí? O que é isso aí? É o Haaland. Roger Haaland. Ah, botaram, é porque ele tá fazendo gol toda hora. Só que ele não tem tudo isso de cabelo. Bom, parece que ele vai fazer um implante, vai ficar assim. A gente falava que o Corinthians... Faz o que vai ficar uma bosta. O que é? Não, não, faz que vai ficar legal. Eu falei. O que? Meu cabelo? Olha aqui, deixa eu falar. Mas você fez em algum lugar, o que aconteceu, Quesada? Deixa eu falar. O Corinthians, a semana passada, a gente tava traçando aqui o seguinte cenário. Ia ser eliminado da Copa do Brasil... Ia ser eliminado da Libertadores. Ia continuar no Z4. Ia continuar na zona de rebaixamento. Nesse período, o Corinthians ganhou do Fluminense, saiu da zona de rebaixamento. Tem chances na Libertadores, embora que vem, elas ainda não sejam muito grandes, mas elas aumentam não na medida grandes que... também as chances do Atlético. Exato. Na medida em que o time melhora, começa a ter desempenho, a torcida começa a se empolgar, os jogadores começam a se empolgar, Luxemburgo fica mais seguro e tal. A gente muda completamente o que a gente... Seguro é duro, hein, velho? Oi? Tem que aguentar, hein? Agora ele pode falar, né? Claro. Muda tudo pro Corinthians daqui pra frente, essa vitória? Enche o peito, né? Chega com a tal da moral, né? Chega confiante, é outra história. Por exemplo, desses três jogos aí, Fluminense, se você falasse pra mim, pô, Flamengo, Fluminense, Atlético e Del Valle, vai perder todos. Perder todos, mas vai, escolhe só um, vai, tem que escolher só um pra vencer. Eu ia falar Del Valle. Porque eu acho que era muito difícil o Corinthians vencer o Flamengo. E quase aconteceu. O retrato venceu do início do ano... Vencer o Fluminense era complicado. Diz o amigo dele lá, o recorte no início do ano. Seu amigo fala muito isso. O recorte no início do ano era um recorte que não entusiasmava ninguém. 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 Claro. Ninguém. Ninguém. Talvez não a ponto de falar em rebaixamento, mas não para criar nenhuma expectativa. Isso, exatamente. Né, eu não imaginava positivo, chegar no Z4 como o Corinthians chegou. Mas tudo mudou com a chegada do Vanderlei, velho. Nesse momento, dou mão palmatória. Pode bater à vontade. Entendeu? Porque eu não teria contratado o Vanderlei. Eu cansei de falar isso. Não teria. O Vanderlei é um ex-técnico, ele não tá focado, etc e tal. Mas ele tá calando muita gente, inclusive a mim. Eu acho muito legal isso, porque quem vai ganhar com isso é o futebol. Quem vai ganhar com isso somos todos nós. Entendeu? Não é só a torcida do Corinthians. O futebol ganha com isso. O futebol ganhando, a gente também vem a reboque. E pega aí os dividendos desse lucro imenso que está sendo aí oferido pelo Corinthians com essa classificação e com essa melhora de futebol que ele vem apresentando. Eu acho que a gente tem que falar de ontem. Se você pegar até de domingo para trás, mesmo com a vitória do Fluminense, Corinthians era um time fechadinho. Não, jogou bem contra o Flamengo. Simplista. Aí jogou mal contra o argentino. Eu também tô... Jogou bem com o Fluminense. Se você pegar os últimos quatro jogos, um não foi bom. Três foram bons. Contra o Flamengo, entendeu? Eu achei que o Corinthians teria até acho, quantos jogos o Corinthians perdeu disso aí? Eu acho que assim, contra o Flamengo... E você olha e fala, como é que perdeu esse jogo assim, aqui? Contra o Flamengo, eu acho que o Flamengo também deu muita margem pro Corinthians ter a sua chance. Sim, mas jogou bem. Sim, mas assim... Mas tem um adversário mas do ontem, outro lado. Ontem, pra mim, foi o primeiro jogo que eu olhei e falei assim, opa, hoje eu vi futebol. Ele muda o esquema, ele... trabalha em cima dos dois laterais, tanto do Bidu e do Fagner, que jogou bem. Ele deu a proteção ao Renato Augusto, segurando um pouquinho do Maicon com o Vera. Então, o Corinthians ontem, ele foi equilibrado nos dois sentidos. Ele tanto jogou bem sem bola, se defendendo,
como ele, grande parte do jogo, atacou e amassou o Atlético. Então ontem eu vi um desenho dos dois lados que importam no futebol e o Corinthians fazendo muito bem. Teve um rapaz que perguntou aí pra você, Fascicani, isso aí se deve ao de ontem, já que você tá falando de jogo de ontem, recorte a ontem. O jogo de ontem, a vitória, o bom futebol, é Luxemburgo ou Renato? Os dois. O Vanderlei, ele fez um esquema pra privilegiar a chegada do Renato. O Renato jogou uma partida só. Não, mas ele tá falando do jogo de ontem. É que ontem você faz um esquema de jogo. As duas coisas. Em que você privilegia o seu melhor jogador. Peraí, como é que eu vou jogar aberto? E como é que eu vou fazer o Renato em campo ter de se deslocar quanto em várias... Quanto tempo o Renato Augusto jogou ontem, Cristiano? Jogou quase até o fim. 60% do jogo. Quase até o fim. 77 minutos. Saiu inteiro, beleza? Beleza. Então assim, você ontem privilegiou seu melhor jogador... Inteiro ele não saiu, mas saiu andando. Mas jogou mais tempo do que eu imaginava que ele pudesse também jogar. Ah, outra coisa certa, ter iniciado o jogo com o Renato Augusto foi o... que a gente falou aqui, tinha que começar com o cara. Em cima do que ele tá falando, do Renato Augusto, dessa sacada do Vanderlei, pô, pra você ter o Renato Augusto no time, talvez de fato seja interessante você jogar com três zagueiros. Sim. Você entendeu? Você libera ele completamente. Claro. Você tem três zagueiros, dois volantes. Você protege. Laterais que voltam, você defende com uma linha de cinco, com dois volantes, mais um jogador de frente que pode voltar. Sim, de preferência. Não. Eu votaria o Yuri. E deixaria o Roger e o Renato Augusto, são jogadores, façam o que vocês quiserem fazer. É, sim. Entendeu? Eu faria isso. Uhum. Coloque-se em campo aonde vocês quiserem se colocar. Porque o importante, o esquema tático, mais na minha opinião, né? Eu não sou dono da verdade, nem sou um muito conhecedor de esquemas táticos. Eu acho que o mais importante é a parte defensiva. Quando você não tem a bola, aí você tem que taticamente estar bem posicionado. Claro. Ofensivamente, vai da criatividade dos caras. Ofensivamente você se movimenta. O Marco Aurélio Cunha, desculpa abrir esse parênteses aqui. O Marco Aurélio Cunha foi lá no Deus Zebra Cast, né? No programa nosso lá na. Eu vi, ficou legal pro caramba. Exatamente, o Marco foi lá. Aí chegou uma hora, que ele tava contando uma vez que ele tava no São Paulo, e o técnico era o Pepe. Ele tava lá no banco e os pontas trocaram de posição. E o São Paulo fez um gol e ganhou o jogo. Isso os caras trocaram no campo. Os caras trocaram. Era o Valtinho pela direita e o Huguinho pela esquerda. Eles resolveram trocar. O Miller e o Sidney inverteram. Aí o repórter chegou pro Pepe e falou assim: pô, seu Pepe, que bacana, hein? Essa sacada de trocar os caras durante o jogo. É verdade e tal. Os caras fazem isso intuitivamente. Claro. Pode ser, o que ele falou foi que o Marco Aurélio falou, e o Marco Aurélio conhece futebol babu, hein, velho? No campo, no banco, é difícil você ver essas coisas que todo mundo fala lá em cima. Não, porque tá jogando entre linhas, ninguém procura. Os caras intuitivamente procuram isso. Preenchimento de espaço. Exato. E no campo você faz isso. É inteligência do jogador. Não adianta você montar isso aí no papel, é no campo. Então, senhor, por isso, só pra fechar. Sim, não. Claro, fecho. Não. Renato Augusto e Roger Guedes, pra mim, não tem que ter obrigação tática. Renato, do meio pra trás, nem enche o saco aqui. Não passa. Deixa que os caras vão te levar a bola. Lá na frente, é você que vai tomar a decisão. Ontem, quando o Corinthians atacava, eram os três zagueiros, né? Porque tem a saída de bola. Então era Bruno, Gil, Murilo. Murilo, inclusive. E o Bruno ainda mais ampliado. Fez uma baita partida. E o Bruno ainda mais aberto, porque o Fagner tava. Aí, era essa linha de três, aí tinha uma linha de quatro. A linha de quatro era Fagner e Bidu. Sim. Fausto e Mike, ou Fausto invertendo. Aí na frente, Roger e o Yuri, todos esses caras, né? Tendo... E o Renato fazendo isso aqui, ó. É isso. Porque assim, com o Lázaro, como é que o Renato jogava? Do lado esquerdo. Mas muito do lado esquerdo. Tava jogando bem, mas ficava muito previsível. Ele cria o lance do primeiro gol. Era assim também com o lado direito. Sim. Com todos os Silvinho. Ontem a jogada do gol, onde que tá o Renato? Onde tá o Renato no lance do primeiro gol? Na direita. Então isso me leva. Por isso que eu falo, um jogador desse calibre. Você não pode limitar... Amarrar o cara. Exato. Pode o que você quiser, meu. Você tem intuição de jogo, você sabe jogar bola. O QI de futebol desses caras é alto. Se movimenta do jeito que você achar melhor. Só que ele fez a recomposição. Na hora que o Corinthians estava sendo atacado, o que acontecia? O Bidu e o Fagner voltavam. Sim, mas ele volta. O Renato volta e até o Roger volta também. Então, mas eu acho que... Mas sem muito desgaste. Assim, não é ter nenhum... Organizar. Mas não me engana que eu gosto. Só abordar um negócio, faço rapidamente. Sim. Vai ao encontro do que o Somani estava falando aí sobre a armação do sistema defensivo, né? Você consegue notar uma diferença? São quatro jogos com um gol sofrido. Sim. Contra o Flamengo. Porque passou em branco contra o Argentino Júnior, não ganhou, mas não levou gol. Contra o Fluminense não levou gol. E ontem contra o Atlético não levou gol.
Gente, a gente tá falando aqui de quatro times, o argentino mais pelo fato de jogar em casa e tal. Mas é um bom time. Mas de quatro times com ataques poderosos, cara. Né? Flamengo, Fluminense e Atlético Mineiro. Tem razão. Sim. Em que pese o fato, jogou as duas partidas em São Paulo contra Atlético Fluminense. Se dane. Fez quatro gols e tomou um. Mas hoje em dia os times fazem muitos gols fora de casa. Exato. Você pega um ataque como do Atlético no segundo tempo, com Paulinho e Hulk, pra muita gente, a melhor dupla de atacante do futebol brasileiro hoje, você pega, tomou gol. Eu acho que não é. Eu acho que não é. Não é. Marcos Leonardo e Ângelo são melhores do que ele. O que vocês estão falando aí de... Olha, gente, desça o dedo no like. Aliás, como é que estamos de like aí? Fez uma assistência linda. Veja aí, por favor. Ontem. Mas, gente, cara... Pera um pouquinho. Claro. Você vai acabar. Nós estamos com 1.700 pessoas assistindo. Se cada uma der um like agora... Acabou, a gente vai chegar a 2.000 likes rapidinho. Então, tem que descer o dedo no like. Eu sei que é chato ficar falando. Eu acho chato pra burro, mas tem que ficar falando. Então, tô falando. Desça o dedo no like. Bem, melhor que vocês, velho. Vocês conseguem dar 2.000 likes aqui no programa? Não é possível. Vocês não conseguem dar 2.000 likes no programa? Foi ver fato que vocês têm mais sujeira que o Corinthians. Vocês vão deixar o Sormani bravo, ouriçado, zoando vocês. Não, ele tá ali. Só tem um jeito de me calar aqui, passar de 2.000 likes. Não, e é o seguinte, hoje tem Fla-Flu, né? Amanhã a gente vai fazer a mesma coisa. Isso, traz outra bola aqui, vai. Se essa aqui for hoje, com 3 minutos de programa, tem 4.000 likes aqui. Se o Flamengo se classificar. Hoje o Corinthians se classificou heroicamente. Exatamente. Estamos aqui tecendo loas ao Corinthians, né? E não chega a 1.000 likes. E aquela coisa, vocês não falam bem do Corinthians, só desce o pau. Tá todo mundo elogiando. Aguardem, porque eu vou descer o cacete no Abel Ferreira, hein? Daqui a pouquinho vamos falar do Abel Ferreira. É, porque nós estamos hoje, esse é o momento de elogio. Porque daqui a pouco nós vamos descer a ripa, não só no Abel, como também no Santos. Vamos descer a ripa? Falcão tá garantindo o Daí, viu, garoto? Racismo com o Robert Renan. Na entrevista dele? Na seleção sub-20. Vamos, isso. Vamos descer a ripa também. Vamos descer a ripa em tudo. Posso contar um negócio rapidinho aqui? Sem vergonha. Aliás, vocês falando de gramado? É interessante, né? Porque muitos times hoje jogam, fazem gols fora de casa, etc. Porra, é muito melhor pro Atlético jogar na Arena Corinthians com o time que ele tem. Jogar no Mineirão. Claro. No Mineirão. Claro. O senhor foi soberbo. Ridículo. Ele foi ridículo. O senhor foi soberbo ontem. Por quê? Você vai jogar um jogo de mata-mata contra o Corinthians? Pra que você vai poupar 5 jogadores? Aí você é obrigado a fazer 4 alterações no intervalo. O senhor foi soberbo. O senhor achou que ia se classificar em cima do Corinthians jogando com um time meio reserva. Deixando o Hulk no banco, deixando Batalha no banco, jogando sem lateral esquerdo. Acho que caiu a live. Caiu? Caiu. Estamos congelado ali. Como assim, gente? A gente segue falando, porque uma hora vai voltar. Calma, acho que não tá gravando. Segue falando? Então tá bom, tá gravando, é isso? Vamos lá, pode seguir. Foi soberbo. Seu Coudet foi soberbo. Não pode. É um jogo de eliminatória contra o Corinthians, que vinha crescendo. A gente falou sobre isso na partida contra o Flamengo, na partida contra o Argentino Júnior, no jogo contra o Fluminense. Vinha crescendo. Não pode se permitir correr esse risco. E correu. E acabou eliminado. Né? E acabou eliminado. Botando o Hulk no banco de reserva. Batalha. Não, repete o que você falou, porque é muito interessante. Foi soberbo. O Eduardo Coudet foi soberbo. O Atlético Mineiro foi soberbo. Não sei se teve aqui essência, duvido. Duvido do corpo diretivo do Atlético Mineiro. Porque foram 5 titulares no início do jogo. O Everson. Mariano é titular. Ora Mariano, ora Saraiva, mas ele tem jogado até mais. Lá o zagueiro argentino, o Lemos. O Lemos jogou. A gente até falou que deveria ser titular, jogou o Lemos. O Jamerson não jogou. Jogou o Nathan Silva. Que é péssimo. Aliás, de novo, hein? Mas faz o Roger Guedes em cima de quem? É do Nathan Silva. É sempre nele. Mas o gol foi em cima dele. Foi do Zarate. Não. Mas a primeira bola, o 40, quem deixa passar é o Nathan Silva. Mas ele tá sempre no lugar. Ele tá sempre na cena do crime, ele tá sempre no lugar. Jamerson. Mas entrou o Lemos, que a gente falou ontem que deveria jogar. Mas ele vem jogando com o Nathan Silva e Jamerson. Mas tudo bem, eu não vou colocar o Nathan como. Lateral esquerdo, aí eu vou multiplicar por 2. Porque ele botou o Patrick. Rubens é o titular e o Dodô é o reserva imediato. Não é opinião placar. É o reserva imediato.
É, aí ele joga com o Otávio, que falha no lance do primeiro gol, batalha no banco, né? Aí jogou com o Zaratio, Igor Gomes e Johan não jogou. Johan é titular do time. E o Hulk. São cinco. É. A pior que esteja o Hulk, e ele não está de fato contra o Corinthians. Numa fase boa, você não pode deixar ele fora no jogo desse. É isso aí. Não. Se bem que na hora do pênalti, que ele tinha que fazer a diferença, ele errou, né? E errou quatro pênaltis. Aliás, temporada. O que ele erra em pênalti decisivo também. Mas quando ele bater contra o Santos, ele vai recuperar. O lance do primeiro gol é aquilo que a gente falou. É que é a ideia europeia. Você tem que marcar em qualquer lugar do campo. Exato. Os jogadores do Atlético estão ali tocando a bola. Na saída, o Corinthians faz a pressão. A gente tem os gols da TV Corinthians, não? A gente já rodou. Deixa rodando os gols. Hoje é dia de rodar o gol do Corinthians. Aí a bola vai para a linha de fundo e o Yuri, taticamente ontem, fez uma grande partida. Sim. Ele tropeça na bola, perde gol e não sei o quê. Mas tá vendo que o cara... O cara tá tentando. Então. O Yuri fez o que o Watson tava fazendo. Sim. Né? Quando jogava com linha de 4, que não foi o caso, né? Porque tinha Fagner e Vitor. O Yuri faz muito bem isso, não tem problema nenhum. Ele vinha. Essa jogada aí, ó. Olha lá. Ó, tá vendo? Ó. Olha lá o Otávio. Faz a pressão, olha lá, erro, né? Em cima do Lemos. O Otávio deu o passe pra trás. Pois é, mas por que não jogou o Batalha? Ah, a Batalha perdeu o pênalti. Mas o Batalha tava jogando bem. Então acho que foi soberbo o Kudê. O Kudê não pode. O Zaratio, mas lá atrás era o Natan. O primeiro bode, senhor Marinho, que eu falei, era do Natan. Mas o erro, quem deu mole ali foi erro. Mas você tem razão, ele tá sempre na cena do crime. O Zaratio cometeu o erro que o Natan Silva cometeu no jogo contra o Palmeiras na Libertadores. Foi o mesmo erro. Ele deu a bola quando saiu. Aquele gol do Cruza. O Roger só chega ali no fundo naquele jogo, que o Natan deixou. E ele tava à frente do Roger, de novo. É um zagueiro lento, que se posiciona mal a burro. Se posiciona mal a burro. E outra coisa, Atlético. Não, põe na caderneta. Parece que tem proposta do Pumas do México. Quem? Pra esse jogador. Quem? O Natan. Vende ontem. Mas aí como que o Dudu vai fazer jogada em cima dele? Deixa lá. Como é que os outros times vão fazer gol em cima do Atlético? Eu tô pensando no lado do Atlético. Tô tentando ajudar vocês. Olha lá, Otávio. É um zagueiro fraquíssimo. Ó, o que o Otávio faz. Deu presente. Olha lá. Na realidade, a jogada começa com o erro do Renato pro Fagner. O Fagner marcando a trave. O zagueiro marcando a trave. O passe pra trás foi do Otávio, é isso? Foi. Olha como ele ficou. Olha lá. Ali é o seguinte, o cara confiou que a bola ia sair. Esse lance foi pra checagem, né? Não chegou nem perto de sair. Nem perto, não ficou nem lambeu ali. Mas eu acho interessante, na dúvida... Golaço, a dúvida golaço. Checa. Claro, não. É porque podia ter sido um lance capital. Se sai, né? Entendeu? Nada. Olha, gente, vocês sabem que eu gosto de checar muito essa coisa de reforços e tal. Eu acho meio impossível, tá? Mas ontem uma pessoa me falou o seguinte: Se não aceitar a primeira proposta, uma segunda, uma terceira, uma quarta, uma quinta, ou seja, na 18ª, se ele não aceitar, a 19ª pode ser do Corinthians. Tô falando do Firmino. Tá? Opa! O Firmino tem, obviamente, um grande mercado na Europa, inclusive para seguir na Premier League. Né? A gente até falou aí com o Bernardo isso hoje na nossa redação. O Benzema tá fechando com o Al-Ittihad. Isso. Será que ele vai para lá? É muita grana. Não sei se vai para lá, mas a oferta é uma coisa gigantesca. O Al-Ittihad é o time do Romarinho, né? Foi campeão então. Isso. É Romarinho e Benzema, que tal, hein? Olha só, bom, mas tudo bem. Então vai ficar uma vaga aberta. Vai ficar uma vaga aberta no Real Madrid. Ela pode ser do Kane ou do Firmino. Então, corintianos do meu Brasil, eu só tô falando pra não deixar passar batido. Não, é óbvio, foi comentado, nós estamos comentando. Qual é a chance dele deixar de vestir a camisa do Real Madrid, né, pra jogar nesse momento no Corinthians? Mas, né? A 19ª, 20ª proposta, se todas as outras se agora, perderem. Isso aí, à parte, os nomes continuam janela. Agora continuam. Tem proposta para o Coedja. Essas são as únicas duas que estão encaminhadas. Tem o sonho do Luiz Veríssimo, o senhor Mani já checou aí. No começo do ano, o Benfica não queria emprestar. Agora, nessa janela de final de temporada lá. Talvez eles tenham refeito... Então, mas a prioridade que eu fiquei sabendo é que o Lucas Veríssimo disse para as pessoas do futebol, ó, se for para voltar,
Eu antes converso com o Santos. Sim, mas ok, beleza. Você vai lá, é que nem prioridade de compra. Tudo bem. Não. Parece o Barcelona. Tem que ver se o Santos vai... O Zenit tem a prioridade de compra do Pedrinho, do Pedro. Ok. Aí o Barcelona oferece 40 milhões. O Zenit vai falar, pô, pode vender, não tem essa grana. Então, aí eu antes vou conversar com o Santos, beleza. Quanto vocês me dão? Ah, a gente dá 100 mil reais por mês, com isso dá 800. Ele vai pra onde? Ele vai pro Corinthians. Tá, tudo bem. Muito bem. Certo? Olha, parabéns ao Corinthians. Absolutamente certo. A gente tá com um probleminha de transmissão. Quem tá vendo agora tá vendo isso aqui gravado, né? Porque nós tivemos um probleminha de sinal de internet, tá? Mas vamos continuar o programa aqui na boa. E o conteúdo fica disponível para todo mundo o tempo inteiro, como sempre, tá? Depois de Corinthians, falaremos... Como é que é, Michelete? Ah, tá. Temos o Luxemburgo. Tempo pra gente fechar o assunto do Corinthians. Vamos ouvir. Pode botar ele na tela cheia aí, se puder. Pra gente ouvir o Vanderlei Luxemburgo. Olha a marra. Já tá com uma pose. Já tá com um olhar diferente. Um olhar mais seguro, como eu disse. Mas vamos lá. Fala, Luxemburgo. Professor, boa noite. Pedro, boa noite, Pedro. Da Rádio Bandeirantes. Parabéns pela classificação. Queria que você falasse de... Você pediu até 10 jogos, né? Não pedi. Deixa eu falar. Foi uma pergunta, desculpa, Pedro. Só interromper. Sim. Eu não pedi absolutamente nada. Não sei que a imprensa arrumou esse negócio de 10 jogos. Eu não pedi nada. Eles que vieram lá com o negócio de 10 jogos, eu falei, não existe 10 jogos. O Corinthians não permite 10 jogos. É jogo a jogo. Sim. Não tem como 10 jogos. Então, para acabar com esse negócio aqui, eu não pedi 10 jogos nenhum. Nós temos aqui no Corinthians o seguinte, é cada jogo eu matar um leão e correr de dois. Não tem como você esperar 10 jogos, cara. É cada dia cobrança, porrada e isso faz parte, né? Então, nem tem briga também com eles não, porque eles falaram do negócio de 10 jogos. Não tem nada. A gente sabe que, com a experiência que nós temos, nós perdemos, tá certo? Mas eu sabia que nós poderíamos ganhar, poderíamos virar esse negócio aqui. Eu sentia isso dentro do trabalho. Mas se ele continuasse perdendo, eu chegava na minha goela e dava, cara. Não tem como ser diferente. E é isso que eu quero perguntar, assim, de que forma essa classificação mostra a necessidade do tempo de trabalho e de que forma ela serve de resposta a quem o criticava? Nenhuma. Eu não tenho que dar resposta a ninguém, cara. Eu tenho uma longevidade no grande futebol de conquistas maravilhosas. Ninguém vai manchar isso, cara. E faz parte da nossa cultura, né? De querer execrar alguém, perseguir alguém. Não é todo jornalismo, não é a imprensa toda. Algumas pessoas da imprensa que são maldosas, pessoas mais que vivem de fazer maldade com os outros, pedindo cargo, quem não pode contratar, quem não pode fazer, não pode fazer. Então não tem que falar nada para essas pessoas, tem que dizer para a torcida do Corinthians a felicidade que nós estamos aqui de ter conquistado a classificação, ter muita coisa boa para acontecer para frente. Não vou conseguir mudar, Pedro. Não vou conseguir mudar. Que desde que eu me entendo como técnico, como jogador, isso sempre existiu no futebol. Isso não vai mudar, é a nossa cultura, é assim que o Brasil funciona, cara. Eu não vou querer chegar aqui e fazer coisas diferentes, eu quero prazo, quero isso aqui, não sabemos. Tem que fazer o prazo com a tua qualidade profissional. Não. É isso que nós temos que fazer. Então não tem que dar resposta a ninguém. Agora está aí o trabalho, as coisas acontecerem. Vamos continuar trabalhando. Não tem nada a não ser uma coisa que estava difícil de conquistar, que é muito difícil, mas não impossível. E desafio também, não acho da palavra desafio, né? Uma oportunidade, falei para os jogadores na palestra. Hoje não é desafio nem impossível. É uma oportunidade vocês que estão nos Corinthians fazendo história. Muito bem. Fazer história, oportunidade de fazer história para esses jogadores do Corinthians e o Luxemburgo, a gente já percebe uma outra postura, né? Aí é uma coisa interessante. Aqui sou eu, sou o Joe. E eu vou dizer uma coisa, antes de você falar, assim, parabéns ao Luxemburgo. Claro. A gente viu o time do Corinthians ontem, uma expressão meio besta, faço que manda falar isso sempre. Falou, mas a gente viu o dedo do técnico mesmo. Você gosta de ver dedo do técnico, né, o Fasicano? Nessa coisa do. Ele falou pra mim: com quantos anos eu posso começar a ir no urologista? Ah, já pode, se você precisar. Ele falou pra mim: urologista é sempre muito importante. Saúde em primeiro lugar. Sim, mas você tá com quantos anos? 38. Não precisa ir agora. Depende. A partir de 45 anos é uma boa você começar. Sou uma pessoa. Mas você já vai. Zelo pela minha saúde. Você já vai hoje, por exemplo? Pô, se precisar, sim, claro. Sempre é bom fazer um check-up. O Fasca, ele vai duas vezes por semana. Ele tem cartão de milhagem. É uma vez por ano. Não tem problema. Vou falar pra você. Olha aqui. Você vai pro céu.
que você aguenta. Se você ter, se você ter a... Não, você tem a... gentleman, cara, você conseguir... Ele mantém ali. Você não, ele sabe que estão querendo sacanear. Até a página 2. É porque estamos no ar. Se cortar o microfone, vocês filmarem, vocês vão ver a minha verdadeira face pra responder. Que é face a face. É, face a face. Depois, agora não. Agora não, mas imaginem o que eu tenho pra falar. Não, mas agora, falando sério, realmente, parabéns ao Luxemburgo. Vamos concluir o Corinthians pra gente mudar de assunto? Claro. Você quer falar alguma coisa? Não, é importante. Porque a história dos três zagueiros é interessantíssima. Também acho. Por causa do Fagner e tudo ele mais. Ele desmitiu essa história que ele falou que em 10 jogos que ele podia ser cobrado. Ele falou, não foi, não. É um passo de cada vez. Quem, o negócio repetindo dos 10 jogos, quem que falou foi a torcida. Repetindo a torcida, o que o Michael Jordan falou. Exato. Uhum. É um passo de cada vez. Mao Tse Tung falou. Mao Tse Tung falou? Que para toda longa caminhada é preciso dar o primeiro passo. Ah, não deve ter sido isso. Falou, falou. Quem deve isso, ter falado falou. Sempre o Mahatma Gandhi. Não, não, foi assim. O Mao Tse Tung. Tava... Mao Tse Tung não fala. Ele subiu no alto da muralha da China. Como é que alguém ia traduzir o mandarim daquela época? Época, né? Não, mas não, ele falava várias vezes. Você gostava do mal? Severo. Severo. Mais justo. Morreu muita gente. Não, o outro vai acontecer. Vamos lá, vamos em frente. Cala a boca, seu deve. Caraca. Vamos em frente com o nosso programa. Felipe Fassicani e o Palmeiras. O Palmeiras ganhou perdeu de 1-0 só. Eu tava vendo o jogo e fiquei com sono. Com sono. Se você viu o jogo e ficou com sono, imagina eu que estava transmitindo. Eu tenho uma pergunta para você importantíssima. Faça. Tá. Imagine só. O Abel tá fulo da vida. O Abel foi expulso. E o time vem ganhando tudo. Você imagine se o Abel fosse técnico do Corinthians ou do Santos. Ele arrancaria a cabeça. Ele bateria na Leila, ele bateria no Anderson Barros. Todo mundo, cara. Né? Glória, acho que é muito importante falar a respeito disso. Primeiro ponto. Se o Abel reclama tanto do calendário, da dificuldade de competição atrás de competição, de que o futebol brasileiro é desorganizado, que os jogadores não têm tempo de recuperação. Primeira coisa, Abel, pra que você escala dia após dia, jogo após jogo, o mesmo time? Você não tem um elenco? Você não tem jovens em potencial? E você mesmo reclama que há os jovens que não estão prontos, que não... Se não estão prontos, é porque você também não põe pra jogar. Então já começa aí o primeiro ponto. A reclamação já cai por terra, tá? Ontem era um jogo encaminhadíssimo. E independentemente dos jovens ou do banco de reservas não estar à altura do titular, o Palmeiras não ia tomar 3-0 do Fortaleza, porque mesmo ontem com o seu time titular cansado, pregado e que não jogou nada de bola, o Fortaleza só fez um gol. Então já cai por terra qualquer mito de que se ontem tivesse um time reserva, até porque os compromissos das próximas semanas são muito mais importantes do que o jogo de ontem, e não é demérito ao Fortaleza, porque o primeiro jogo já encaminhou o resultado. Uma coisa é você viajar com 1-0, 1-1, um resultado suscetível ao adversário virar. Outra coisa é você viajar com 3-0. O nível do Palmeiras hoje jamais permite que ele tome 3-0 do Fortaleza. Mesmo Fortaleza, respeitosamente, sendo um bom time. Então ontem era um dia para você aproveitar, para segurar Veiga, Zé Rafael, Dudu, Rony, Gomes, todo mundo que está na espinha dorsal do Palmeiras. Ó, domingo 6h40 vocês voltam pro jogo contra o Coritiba. Até porque semana que vem tem Libertadores, Palmeiras tem que vencer em casa para ratificar a classificação, tem compromissos melhores. E o Palmeiras já não vence há 3 rodadas no Brasileiro, muito porque é o mesmo time que joga toda hora. Já começa por aí. Tá? Próximo jogo é contra quem e aonde? Coritiba em casa, domingo 6h30. Descansa, Sormani. Não, nem viaja para Fortaleza. Nem viaja. Capaz de descansar contra o Coritiba. Exatamente. Segundo ponto. E o Palmeiras tem que vencer no campeonato. Faz 3 rodadas que o Palmeiras não vence no Brasileiro. Sim, o Botafogo já abriu 5 pontos. Já abriu 5 pontos. Já tem 2 rodadas de vantagem cheia. Rodada cheia, 2 vitórias de vantagem. Não é que ele tenha uma vitória e um empate de vantagem. São 2 vitórias. O Botafogo tem que perder 2 e o Palmeiras ganhar 2. Tá? Segundo ponto. Será que não se percebe, Abel, que já deu com alguns jogadores? Ontem o tal do Navarro entrou, e a desculpa foi que ele saiu com dores musculares. Tá aqui, jornalista. 20 minutos ele durou em campo. Ele entrou, não fez nada e saiu como se não tivesse entrado em campo. O Breno Lopes entra e atrapalha. O tal do Tabata
aqui. Que quando tem chance... Todo mundo aqui. Porque todo mundo fala assim, ah, mas o coitadinho do Tabata não tem chance. Ah, o Tabata, mas ele tem chance, mas o Tabata... Quando entra, não pega na bola. E quando pega, só faz M. Ontem, aos 47, ontem, o Palmeiras, perdendo de 1-0, ele teve um contra-ataque 4-2 do Fortaleza. Ele pega uma bola em que ele colaria pro meio da área e ele quis dar uma cavadinha por cima. Sabe, a indolência de alguns jogadores, e desse Tabata é uma delas, não se justifica defendê-los. Não tem estirpe nível pra jogar no Palmeiras. E terceiro ponto, Abel, chega de chilique, Abel. Tá chato, tá insuportável, Abel. Uma coisa é defendê-lo, às vezes, de ataques em demasia e exagerado sobre a sua pessoa. Eu serei sempre o primeiro a tentar colocar panos quentes em situações que são exageradas. Outra coisa é tentar defendê-lo em cima do injustificável. Ontem era um jogo morto. Morto em termos psicológicos. Não tinha o porquê ontem. Mesmo com o Sávio Pereira Sampaio apitando, que é um péssimo árbitro, mas fez uma arbitragem normal. Ontem não fez absolutamente nada de errado. Você encheu o saco do cara no segundo tempo pra ser expulso. De novo, Abel. Chega! Mas o Facincani. E sabe qual é o prejuízo? Desculpa cortar o senhor, até pra encerrar esse entre aspas editorial aqui. Não mandem superchat. Agora não. Superchat, né? Editorial até não. Pra encerrar. Ontem, ontem, ele de novo é expulso. Ele é reincidente na história. Provavelmente vai pegar de 1-2 jogos. Só? Esse aí, é o problema. E aí sabe o que acontece? Que falar. Se não derem 20 jogos de gancho pro Abel, não vai mudar. Só vai mudar se acontecer isso. Quando foi lançado o cinto de segurança, vocês não lembram, vocês são jovens. Eu sou já mais velho, Flavinho um pouco mais novo que eu, bem mais novo do que eu. Quando foi lançado o cinto de segurança, ninguém queria usar. Ninguém, mas quer eu vou botar cinto de segurança? Tá maluco? Ninguém, ninguém. Aí, multa. Educou na multa. Sim. Na multa. Pesava no bolso, você andava sem o cinto de segurança, multa, R$1.000. Aí o cara falou assim, pô, eu não vou querer pagar R$1.000. O cara pegava e começou, aí se acostumou. Hoje em dia você entra no carro, é automático. É impossível, já exato. Já coloca o cinto. É isso. Você só vai controlar o Abel se derem um gancho pro Abel de uns 20 jogos. Um ou dois jogos não vai acontecer nada. E mais, se derem esse gancho de 20 jogos pro Abel, Superior Tribunal de Justiça Esportiva, não deem efeito suspensivo. Faça ele cumprir. Esse cara é folgado. Ele é folgado. Ele acha que ele manda no Brasil. Ou melhor, no futebol brasileiro. Não manda. Ele se tornou gente no futebol aqui no Brasil. Ele deve respeito aos brasileiros. Ele não respeita o nosso Brasil. Ele não respeita os nossos profissionais do futebol. Ele se acha superior a todo mundo. Chega! Estou estafado de Abel. 20 ganchos de jogo pra esse cara. De jogo, de jogos. Falei certo. Meu Deus, você falou 20 ganchos de jogo. É 20 jogos, jogos. De eu falei, eu falei. Não, você falou 20 ganchos de jogo. Acho que assim, a questão de respeitar. Eu acho que a questão de respeitar o Brasil, essas coisas. O cara é uma mala. Eu acho que assim, seu mano. Eu acho que aí não dá pra nós. Sua cara tá engraçadíssima. Eu só acho que assim, é questão de respeito ao país, tudo. Eu acho que ele tem um jeito que está chiliquento e chato. Está? Está. Sempre foi. Sim, foi, mas, sempre foi. Mas agora está demais. Demais. Por quê? Falo isso pelo seguinte, tá? Ontem era um jogo em que não tinha nenhum viés. Mas nunca tem. Nenhum. Mas nunca tem. Nenhum. É que tá. Alguns jogos, não pode normalizar essa história independentemente da arbitragem. Não tô falando que você esteja normalizando. Mas não pode normalizar isso ou relativizar. Diante de uma arbitragem ruim, pode dar um xilique, celular da mão de jornalista. Quando a arbitragem é tranquila, também não pode dar xilique. Tampouco deve dar xilique. Não, eu não tô nem normalizando de ontem, né? Nem da questão do menino lá, que ele foi errado. Eu não falei isso, disso, eu né? não falei não, que você sim, esteja normalizando sim, isso. Sim, o que eu tô falando não adianta vir, desculpa, vou melhorar. Abel, você não está mudando, você não faz nada para melhorar. E sabe qual é o prejuízo? O Palmeiras pode ser eliminado das quartas de final da Copa do Brasil também pela não presença do seu principal coordenador à beira do campo. Porque uma coisa é você
olhar pro campo, à beira do campeão. Foi, qual foi a motivação? Que reclamar, levou, reclamar que, de uma falta no um ataque que não, sabe, coisas lateral, idiotas. Uma... Esse rapaz, assim, Flavio, ele, adoro. Porque assim, Flavio, uma coisa... Não conheço, eu acho assim, um cara inteligente, acho um monte de coisa. Mas ele é muito descontrolado. Tá chato, tá um negócio insuportável. Não é, descontrolado. Mas é. Não dá pra ser assim, não pode. Uma coisa é... Você tá, tem algum jogo num viés completamente de pressão, de cobrança e tal, aí você vê um erro ali, você fica na... Porque o futebol, você às vezes não se controla mesmo à beira do campo. É normal você tá ali com os nervos à flor da pele. Uma vez ou outra você... Pô, caramba, não dá... Acontece. Agora, 46 vezes? Porque foram 46 cartões do Abel desde que ele pisou no Brasil. 46 vezes é demais. É demais. Então, assim, tá indefensável. E por que que eu estou com esse discurso de cobrança ao Abel, que é um cara que todo mundo sabe aqui, vocês até brincam comigo na mesa, que eu valorizo e respeito demais pela sua grande capacidade e pela influência que ele tem no futebol brasileiro, por ser uma figura que mostra muitas coisas positivas. Porque ontem ele foi na entrevista coletiva ironizar a própria situação. O que ele disse? Não, foi ridículo. Olha, temos que enxergar pelo viés positivo dessa história, ironizando, de que agora eu vou passar mais um dia em casa, vou tomar a minha aguinha, vou lá ficar no Walkman ouvindo o jogo e não sei o quê. Abel, não tem nada de positivo você ficar em casa, suspenso. O time precisa de você. Você é um ou o principal comandante dessa engrenagem que à beira do campo depende das suas orientações. O João Martins é um cara competente? É, mas não é você. Auxiliar não é técnico, tá? Auxiliar quebra galho de treinador. Em uma eventualidade. Agora, 46 vezes. 46 cartões. Não expulsões, não, né? Cartões que ele leva. Quantas expulsões ele teve? Isso que era legal descobrir. Ah, bastante. Sabe o número que eu tinha? Parece que eram 8 expulsões, não era? Pô, agora isso 9. Acontece, cara, não, poucos 8, dias depois daquele escândalo do celular. Assim, é impressionante, cara. O negócio do celular, cartões. O negócio do celular foi o suficiente, Fascincani, o Bernardo vai falar também, pra todo mundo, isso foi unânime, né? Ninguém deixou de criticar o Abel. Desculpa, 7 vermelhos com o de ontem. 7 vermelhos. É muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. Aí, 46 cartões, né? Aí todo mundo... No total da... Eu tenho 50. 46. Eu tenho muita coisa. 46 cartões, sendo que desses 46, 7 são expulsões. O... Todo mundo malhou o Abel, com razão, com o negócio do celular, que foi realmente uma atitude... A questão é a seguinte. Sem nenhum sentido. Se ele tomar, e deve tomar, continua. Eu concordo, 20 jogos de gancho por conta dessa história toda aí, desse mau comportamento, não é história toda, é mau comportamento, né? E o Palmeiras começa a perder... Aí sim o torcedor vai olhar e falar, isso aqui tá errado. Em vez de vestir a camisa do Abel, não, vai olhar e falar, peraí, ele não tá lá, está prejudicando o time. Ele não está lá à beira do campo, vai ficar 20 jogos sim, fora, vai prejudicar o time. E aí o torcedor talvez caia na real. Tem muita gente que não permite, ou tenta não permitir, que se fale mal do Abel. Sim, eu acho isso errado, completamente errado. O torcedor tem que ter a noção de que o Abel, como qualquer ser humano, é passível de erros, acertos e de evolução, tá? E nesse quesito, ele não está evoluindo nada. Porque esse quesito pode tirar o Palmeiras de uma Copa do Brasil. Já vimos inúmeros times que, sem o treinador à beira do campo, travam, não jogam, não rendem, perdem um referencial. Assim, cara, você vai dar essa informação? Deixa eu só falar uma coisa de bastidor aí, ó. 8ª expulsão do português desde que assumiu o comando da equipe. 8ª ainda vez? Soma 42 amarelos com 50... São 50 cartões. São 50 vezes que ele reclamou, e muitas vezes, desnecessariamente. Porque é o que eu falei, uma vez ou outra, Flavinho, à beira do campo, futebol não, não é um esporte isso de monte. Virou uma coisa crônica. Futebol não é uma igreja, que você vai ficar ali à beira do campo... Não, mas virou uma coisa... Não, você já veio um limite... Mas respeito, claro, Bernardo, pera um pouquinho. Mas 50 cartões. É muita coisa. Mas abre o teu celular aí, porque eu fiz sabe, um é muita recorte, coisa, porque... Sormani. É, o que é um tweet do Palmeiras? Mostra pra assim, Cane, pra mim esse tweet é do Palmeiras. Deixa eu ver. Veja aí. Deixa eu dar uma olhadinha que o Sormani colocou. É do Palmeiras isso? Não, não me parece. Veja se é oficial. Cuidado, vou dar uma checada, é fake, tá bom? Pode ser um fake. Deixa eu falar só um negocinho, Facinca.
essa sua posição. Eu acho que boa parte da torcida... deve ser, tem 3,7 milhões de seguidores. Calma. Aqui, ó. Calma, não, deixa eu até ver. Deixa eu ver, deixa eu olhar. Deixa eu ver. Falo pra você, deixa eu ver. É conta verificada, que hoje não quer dizer nada, porque... Porque às vezes os caras podem fazer montagem, Sormani. É. Ah, não, mas aqui não tem como ser montagem, 3 milhões calma. E 700. Não, fazem montagem da postagem. Ah, tá. Isso calma. Sim, o perfil não, o perfil a gente tem... Mas tá no site do Palmeiras. É uma nota oficial, é isso? Não tem nada, Sormani, é uma outra coisa. Existe aqui, ó, vamos lá. O que existe no Palmeiras é... Sempre disposta a contribuir... Exato, para... Vem a público reivindicar junto à CBF que providências sejam tomadas no sentido de assegurar ao técnico Abel Ferreira o mesmo tratamento concedido aos seus colegas de profissão por parte das equipes de arbitragem escalada para jogos do clube. Ela está tentando passar um pano no Abel. Anota, tá? Não podemos aceitar atitudes persecutórias contra um profissional competente e vitorioso que, ao longo de mais de 2 anos à frente do Verdão, vem valorizando o futebol brasileiro de forma inconteste. A explicação contida na súmula para a expulsão do nosso técnico contra Fortaleza, falta com a verdade, será contestada pelo clube. Ou seja, eu quero ver a súmula. Se a gente puder abrir a súmula do jogo de ontem, para ver qual que foi a justificativa. Eu não tinha aberto a súmula ainda. Eu não vi o jogo, ainda tá sendo o João do Santos, só para dizer. Eu repito, independentemente da súmula ou não, eu vi um Abel... Aliás, no começo do jogo, quem estava com a cabeça completamente virada no Jiraya era um cara que é sempre muito tranquilo em campo, o Rony. O Rony começa o jogo... Mas ele tá contaminando os jogadores. Então, mas o Rony... Concorda? Talvez sim, até claro, pelo claro, que aconteceu. Claro, olha pro lado, vê esse tipo de comportamento. Vê um técnico tendo surtos psicóticos. Estrebuchando, exatamente. Tá errado. Tudo errado. Tudo errado. Tá? Isso só joga contra o Palmeiras e o Abel. Se o Abel quer que muita gente, às vezes que se aproveita desse gancho, pra bater mais do que o necessário, e aí eu acho errado, acho que você tem que bater no que é justo, que é o que eu tô fazendo aqui, tá? É, ele tem que parar com isso. Ele tem que parar completamente com isso. Não adianta falar porque minha esposa em casa puxa minha orelha, porque ela vai tirar um carro meu, que papapá. Não adianta. Opa, cessa na prática. Mas essa isso cobrança, eu falei, inclusive, na última segunda-feira. Essa cobrança não podia partir do Palmeiras? Tem que partir. O Palmeiras acaba de emitir uma nota oficial. Mas aí eu compreendo. Aí eu compreendo. Aí o Palmeiras não vai chegar público e dizer o seguinte, olha, gente, todos têm razão, o Abel é uma figura insuportável. Não, isso não. Ele enche o saco de todos. Mas o Palmeiras tem de ir lá falar com eles. De tudo. Não, primeiro eu tenho uma informação sobre isso. Não posta nada. Não acho. Eu acho que é dever. Não é questão de poder. É dever do Palmeiras fazer o que está fazendo. Eu tenho uma informação sobre isso. Vai lá, isso que o senhor Mani falou. Vou pegar a soma. Publicamente, nunca que o Palmeiras vai colocar numa... Pô, o Abel é chato pra cacete, mas a gente o ama e o reconhece como um grande treinador e não dá pra abrir mão dele. Ok, isso é a verdade. Agora, internamente, os caras tiveram uma conversa com ele depois do último episódio aí. Não do episódio do celular. Exato. Pra ele maneirar, porque... primeira coisa, o Palmeiras, ele pode... Ele é um time simpático, cara. Pra quem? Não, mas ele causa admiração. Ganha de todo mundo. Ele causa admiração. Tem um monte de corintiano que admira o Palmeiras, cara. Admiração pode ser. Não, inveja, eu tô falando que tem corintianos que admiram. Eu conheço corintianos que admiram o Palmeiras pelo que o Palmeiras tá fazendo. Então... Pra que arranjar briga onde não precisa? E a instituição, não foi o Abel que deu um tapa lá no celular e pegou o celular do jornalista, não. Ali é um profissional do Palmeiras cometendo um ato que não interessa pro Palmeiras nesse momento. E antipático pro clube. Agora, essa conversa aconteceu antes do episódio de ontem. O que aconteceu ontem? Foi expulso do jogo. Por protestar contra a decisão da arbitragem de forma grosseira e ofensiva, com gestos ao arremessar o copo d'água no chão, socar o ar e proferir as seguintes palavras. Foi falta, filho de uma moça não muito... Já é normal ser punido. Informo ainda que após a expulsão, e isso aconteceu porque eu estava na transmissão, o referido técnico quis permanecer na área técnica e ficou. Tá? Ele deu um migué e sentou no banco. De suplentes... Tá? Passando instruções aos seus auxiliares, sendo necessário nova intervenção da arbitragem, solicitando sua saída, logo em seguida deixou as imediações do campo. Então a nota do Palmeiras, desculpa, é uma Palmeiras, nota que não condiz com a realidade. Eu
não vi a leitura labial. Não está sendo perseguido. Sim, mas... Flavio, por exemplo, sim, eu não vi a leitura labial que ele mandou... Mas que ele estava. E o Palmeiras sabe disso. Eu vi ele protestar a... Se o juiz está dizendo, o juiz serve para isso também. Se o árbitro está dizendo que o cara chamou ele de filho da puta, não foi falta, e depois ficou lá no banco... Gente, tá ali da súmula. Tá ali, acabou. Eu acho Palmeiras, assim, não é todo mundo que mente, não é possível. Não, o Palmeiras não tá dizendo que há mentira. Não, ele tá dizendo sim, tá dizendo que por causa... pega a nota aí, que, o que diz a súmula não é verdade, não condiz com a realidade, os cambal. Gente, como é que você vai... você tem alguma prova? O Palmeiras tem alguma prova de que ele não falou nada disso? De que ele não disse isso? Aí quem é palmeirense vai dizer o seguinte. Ah, mas o árbitro consegue provar aqui, mas ele é soberano. Ele é o árbitro, exatamente. Ele tem a obrigação de registrar. Se o árbitro mente num documento oficial, como exatamente. É uma súmula, ele corre risco. Tem que perder, corre risco de você ter a licença. Processar. Então, na verdade, aí, o Palmeiras... Tem um torcedor que só se informa pela rede oficial do clube. Exato. Vai falar, tá vendo, tá mentindo lá. Não, exatamente. Não, então, então, a atitude do Palmeiras também não é legal. Não é legal. O Abel, um exagero nisso daí. O Abel, ele tem um negócio que é testar popularidade. Sabe quando o cara testa popularidade? Eu sou o sabichão. Eu bato no peito. Eu ganhei tudo. Os caras estão na minha mão. Então, ele acha que pode fazer tudo. Por enquanto, a torcida está com ele. Você conhece como ninguém é a torcida do Palmeiras. Passa esse ano aqui... Só vou com o Paulistinha. Você vai ver o que vai acontecer no final do ano. Ontem. Pode escrever aí, cara. Vou te falar ontem. Os relatos em redes sociais ontem era: Abel, chega de pôr bagre em campo, ninguém aguenta mais Navarro. Já tá ninguém aguenta mais. Tá nesse sentido, porque né? Tá chato. Porque são jogadores que insistentemente atrapalham o time. E o rendimento da equipe cai bruscamente por insistência nessa história de... Mas se ele poupa, mesmo assim, não. Tá ganhando. Mesmo assim, está se classificando. Okay, mas, o torcedor não é cego, começar, eu sei. Mas a hora que isso... Vierem, exatamente. Né? É isso aí, tá vindo. Então ele vai chegar e vai falar assim, Cane, Serdan, o Gagliotti, ele vai já, escuta, vocês estão reclamando o quê? Estamos ganhando. Mas o tá ganhando... Concordo. Mas o tá ganhando tem um certo risco. A partir do momento que você reclama de uma coisa e você faz uma atitude completamente diferente, você tá sendo hipócrita. Mas do que você tá falando? Do próprio Abel. Hipócrita não, você tá sendo contraditório. Mas do que? Ou seja, se você diz que o calendário é pesado, de que não sei o quê, de que papapá, e aí você... Não me... E ontem, por exemplo, se ele poupa ontem, esses caras iam começar jogando. Não, você tem outras opções, Navarro não dá, o Breno Lopes não dá. Que fulano não dá, ciclano não dá. Não, o que eu tô falando é que ele diz... Não, a questão é que ele diz que os jovens... Não. A questão é que ele diz que os jovens são... frescos, né? Frescos em Portugal que não estão prontos, que não sei o quê. Que mas se ele põe e tomou a sacolada que deu o Atlético não ia, Mineiro, tomou não ia, ontem. Não ia tomar. Não, não ia tomar porque ele já colocou. Não sei, o Fortaleza é bom time. Quando ele colocou os jovens na altitude contra o Bolívar, por que perdeu? Porque um dos queridinhos dele, tal de Jailson, estragou um jogo que tava seguro. Não, tudo bem, Facincani, mas não é o Jailson, se fosse... São fatos. Não, são fatos que ganharia o jogo, Facincani. O jogo isso estava controlado. É um fato, eu estava vendo o jogo e se encaminhava com muita normalidade. Ele começou com os titulares. Não, contra o Bolívar. Também contra o Bolívar, não. Ontem é uma coisa. Tô dizendo contra o Bolívar. O Fortaleza é melhor do que o Bolívar. Tá, mas o que eu tô dizendo é que quando foi testado o time reserva com a molecada, tava seguro até o senhor Jailson arrebentar com o time. Esses caras que não valem nada, que não prestam e que tem que dar lugar pra molecada, com eles em campo, o Palmeiras ganha. Não necessariamente. Gente, é o seguinte, nós vamos dar uma encurtada, o professor Bani e todo mundo, nós vamos dar uma encurtada no programa agora, então, pra quem tá vendo agora, a gente tá entrando gravado, a gente teve um problema na transmissão ao vivo, então a gente vai dar uma diminuidinha, uma encurtada no programa por questões técnicas, pra não também, a gente não ficar muito defasado com o que a gente faz sempre, que é o ao vivo. Então, eu vou pedir uma palavrinha sua, senhor Bani, sobre o Santos, pra gente fechar a rodada de ontem, e depois
depois, rapidamente, Fla-Flu e o jogo do São Paulo de hoje pela Copa do Brasil. Sou Mano Santos. Bom, o Santos foi eliminado outro, mas poderia ter se classificado, porque os dois times são dois timecos que estão numa fase importante aí da Copa do Brasil, que é o segundo torneio mais importante do futebol brasileiro. É, passou o Bahia, podia ter passado o Santos. E ao passar o Bahia, você pode ter o torcedor do Bahia não precisa ficar chateado comigo, não. Os outros sete classificados vão torcer para pegar o Bahia. Todos eles, na hora do sorteio, se saiu o nome lá do Flamengo, sei lá, do Corinthians, é que classificou. Corinthians, os caras, ai, podia sair o Bahia. Se saiu o nome do Atlético Paranaense, ai, já pensou se saiu o Bahia? É assim, Bahia o América é o também. Hã? O América também. É, o América, mas o América, eu não sei, também, tá fraco, ok. Mas o América, nesses últimos anos, tem feito boas campanhas. O Bahia é um time que vem... foi até a semifinal há 3 anos. É, o Bahia é um time que vem na Série B. Bom, dois timecos, tá? O Santos conseguiu a proeza de ter o psicológico do jogo naquele momento e ser eliminado. O Santos perdeu o jogo por 1-0, empatou o jogo no finalzinho da partida com o Bruno Mezenga. Então, o jogo acaba, o psicológico tá do lado dele. Pô, empatamos o jogo, impossível. Todo mundo entrou em campo, goleiro, tal, pá, pá, desceu um helicóptero lá. E, pô, psicológico tá do seu lado. Claro. Aí vai fazer o sorteio do gol. Quanto que vai? O gol que não tem torcido. 2-0 pro Santos. 2-0 pro Santos. Aí tá na decisão de pênalti, etc e tal. O João Paulo pega um pênalti. 2-0 pro Santos. Que não é comum, né? E o Santos consegue ser eliminado, gente. Eu já falei aqui, tem muita gente que acha que é bobagem, que me chama de bobalhão por eu achar isso. Eu acredito nessas coisas de sorte e azar, hein? Esse presidente do Santos é azarado. Ele anda de mãos dadas com a má sorte. Entendeu? Ele é uma figura que, se chover aquilo, na cabeça dele vai cair aquilo outro. Entendeu? Esse é o problema. Então, gente, com um presidente desse... É impossível as coisas darem certo. Nada dá certo. É igual o goleiro chama gol, é isso? É, ele é um goleiro chama gol. É, tem goleiro que é chamado. Thiago Volpi. É, chama gol. Esse presidente do Santos, tudo, onde ele coloca a mão, dá errado. Tô dizendo na parte do futebol, porque a vida dele particular, ele é muito bem sucedido. Tem o rei Midas e tem o outro rei. É outro rei. Exatamente. Então, enquanto esses fulano estiver... Fulano não, dá o nome dele, né? Andrés Rueda estiver no Santos, não vai passar disso. A cada ano que passa, o Santos fica menorzinho. Está diminuindo, está definhando. E olha, o carnaval do ano que vem está chegando e o mandato do Rueda não acaba, hein? Santos está fora da Copa do Brasil do ano que vem, enquanto. Ele não ganharia a Copa do Brasil. Acho que a grande esperança do Santos chegar na Copa do Brasil é ficar entre os 7 no Campeonato Brasileiro. Dá para chegar? Dá para chegar, entendeu? Mas a gente não vê resposta do time em campo, como eu estava vendo há uns 2, 3 jogos atrás. O Santos não vence há 5 partidas. São 3 derrotas seguidas. Entendeu? Então alguma coisa tem que ser feita. Tá na cara que vai sobrar pro treinador. Tá na cara. Ele é o grande culpado? Não. Ele é parte do problema. Agora, o grande culpado por essa situação que o Santos se encontra é o treinador, é o presidente. Que desperdiçou um time que foi vice-campeão da Libertadores. Desmontou completamente aquele time. Diz que ia pagar a dívida, não pagou nada. O Santos hoje deve mais do que quando devia, da época quando ele assumiu. Hoje deve mais do que naquela época quando ele assumiu. O Santos tem um elenco sem vergonha, e que não mete medo em ninguém. E continua definhando. O Falcão ontem, né, que é o... Garantiu, qual é o cargo do coordenador de futebol. O homem de futebol ali, né, que fala depois do Rueda. Falou que acredita no trabalho do Odaí, que o trabalho tá sendo executado dentro daquilo que eles imaginam. E ele disse que não tem nenhuma chance do Odaí cair. Não sei, hein? Não sei. Diante de resultados aí. Fica 3, 4 rodadas. Deixa eu falar uma coisa. Só pra encerrar, o Santos tem agora nesse mês de junho 6 jogos pra fazer. Ou melhor, acho que os próximos 6 jogos. Só um vai ser fora de casa. O resto tudo na vida. Tudo na vida, meu amigo. Tem uma oportunidade de dar uma xingada aí. Vai pegar Flamengo, vai pegar Corinthians. Fla-Flu. Não, eu só quero falar um negócio, porque eu não gosto, não tem problema nenhum em falar sobre isso. Eu não gosto do Bruno Arleu de Araújo. Não gosto, não conheço como pessoa, acho um péssimo árbitro, assim como o Wagner do Nascimento Magalhães, os dois lá do Rio de Janeiro. Uma observação minha: teve um lance no final do jogo, tava 1-0 pro Bahia ainda, que o Vitor Hugo cai na área após um choque com o João Paulo. O Santos tem um contra-ataque, a bola já tá lá na frente, o Soteldo ia receber a bola, acho que era o Soteldo. Livre. Ele para o jogo. Você se lembra desse lance? Não.
Sinceramente, eu não me... A única coisa que eu me lembro em relação a isso é, foi algo que o... Aí é positivo em relação ao Bruno. É, um jogador do Bahia teve que... Acho que trocar a camisa. Foi o Rezende. Ah, tá. Por causa da camisa escura. Por incrível. Ele tava jogando com o número 4 e o Canu também estava com o número 4. Ah, dois com camisa. Isso. Dois jogadores com o mesmo número. Então o árbitro falou, você precisa trocar. Nossa senhora. Aí o que acontece? Ele sai pra trocar e o goleiro cai. O Marcos Felipe. Pedindo pra quê? Pra dar tempo do cara trocar e voltar. O que fez o Bruno? Beleza. Atendeu o Marcos Felipe e falou, você vai continuar aí fora. Pode continuar o jogo. Isso eu achei legal. Teve isso. Legal. Isso eu achei legal. Porque uma vez, a primeira vez que eu me atentei pra isso foi o Palmeiras e Flamengo, acho que no Allianz. O Rafael Veiga teve que trocar chuteiro porque rasgou. O Everton caiu. Lembra? Isso. No A1 do ano passado. No A1 do ano passado. Aí o que aconteceu? Enquanto o Everton ia sendo atendido, o Rafael Veiga trocou chuteiro e voltou. O que, que o árbitro tem que fazer nessas coisas? Não. O Everton vai ser atendido, o senhor continuará do lado de fora. Esse é um jeito de burlar a lei. Sim. Claro, jeito de burlar lei. Claro. Mas eu concordo com você. Mas eu acho ele um bom árbitro. Eu acho que ele não tem interferência no jogo, nada. Disso, eu acho, entendeu? Que esse lance, eu não tô falando que tenha sido por causa disso, que o Santos perdeu e tal, mas era uma. Assim, tem um choque no finalzinho, tava 1-0 pro Bahia. Tem um choque entre o João Paulo e o Vitor Hugo. Aí o jogador do Santos recebe a bola, não me lembro quem. E assim, dá um passe já pro meio de campo. Mas isso que você tá falando é uma coisa chata. Qualquer jogador que cai hoje, os caras param. Eu acho que tem que parar. Se o cara, se houve um lance, você vê o choque na cabeça. Aí você para. Sim, se quebrou a perna, ninguém vai morrer. Atestado de óbito, morreu porque quebrou a perna. Não morreu tem. Porque fatura esporte. Então aparece isso. Continua, a hora que acabar, chama a ambulância e leva o cara embora. Se é choque de cabeça, você tem um risco de vida, de perder a vida. Sim, choque de cabeça, inclusive, é norma hoje. É norma, para na hora. Para o jogo. Aí você para. Agora, qualquer coisa, o cara tem uma câmera, ele cai, o juiz para o jogo, não tem que não parar. Pode. Tá, e era uma chance clara de gol do Santos. Assim, se tinha um zagueiro que tava lá caído, era uma chance clara no finalzinho do jogo. Mas enfim, Bernardo. Enfim, acabou empatando. Não foi por isso. Empatou com o gol de cabeça do Bruno Mezenga, na cobrança de escanteio do Soteldo. Uma festa, tal, tá, bababá. A hora que você olha pra expressão, pro semblante dos jogadores do Bahia, os caras estão pra baixo. Down, pô, perdemos, pô. Caramba, mas tá. O Santos consegue perder. Perder no... E outra coisa, hein, que eu quero falar, hein? Outra coisa, só pra encerrar, desculpa. Até o Patati bateu o pênalti. O Ângelo não apareceu pra bater. Patati bateu e fez, né? Seu Bernardo, pra gente encerrar. Hoje tem São Paulo Sport. O São Paulo encaminhou bem a sua classificação. Dificilmente perde, né? É, na partida lá do Recife. Do Paulo, não vai dar pra colocar. 2-0 foi o primeiro jogo. Tem muito... Eu tava... Não tem ou. Comparando... Não. E comparando com outros locais... A escalação está diferente. A escalação que eu tenho é diferente de muitos lugares. E é a real. Essa daqui, olha. Rafael, Rafinha, Diego Costa, o Beraldo e o Caio Paulista. Pablo Maia e o Gabriel Neves. Alisson, Michel Araújo e Luciano. E na frente o Calleri. Esse é o time que vai jogar hoje. Pode confiar aqui na... Que deve classificar. Deve, não estamos desprezando aqui o Sport, mas o Sport é o único de Série B dessa Copa do Brasil. Ganhou de 2-0. Que hoje ele tenha o momento uma do São Paulo é muito difícil. Aconteceu, mas está jogando com praticamente o time titular, né? Se acontecer, vai ser uma gigantesca surpresa. E para terminar o programa, Bernardo, Fla-Flu hoje. Flamengo, como treinou ontem, tá? Teve um treino hoje às 11 da manhã, não deu para pegar informação, mas como treinou ontem. Com o Matheus Cunha, Wesley, Fabrício Bruno, Davi Luiz, Léo Pereira e Ayrton Lucas, três zagueiros. Thiago Maia, Pulgar, Gerson, Arrascaeta e Gabigol. O Flamengo treinou assim ontem, tá? O Fluminense tem a dúvida do Marcelo ou o Guga. Pra mim, o Marcelo não vai. O Arrascaeta joga. O Everton Ribeiro continua machucado. Continua machucado, não treinou ontem, não tá disponível. Pode ser que seja relacionado, mas assim, Vidal? Né? Vidal, relacionado, mas... Eu ouvi dizer que ele vai sair jogando. É, como treinou ontem, foi não, esse tá time... Não, meter medinho você. Não, mas tem Davi Luiz, cara. Tem Davi Luiz. É, e o Pedro voltou a treinar só ontem. O Pedro tá com problema no tornozelo. Deve começar, de repente, no banco de reservas, de acordo com o time que começou treinando ontem. O Fluminense, a dúvida é na lateral esquerda, né? O Marcelo não treinou, tá? Diferentemente do que alguns companheiros publicaram, assim... Cada um respeita a informação de cada um, mas o Marcelo não treinou. Pode ser que jogue. Se jogar, vai ser um sacrifício. Senão ele vai com o Guga. E se é machucado no jogo, palpites. Jogo foi 0-0. Só mais um dado. O Fluminense não vence há 4 jogos e vem de 3 derrotas seguidas. Exatamente. Palpite pra hoje. Quem passa? Flamengo ou Fluminense? Flamengo.
Você, senhor Mani. Flamengo. Você, Bernardo. Fluminense. Você, que opa, Quesada, quem passa? O louco, bicho. Pô, foi que Zica reversa. Psicologia reversa. Tá, quem passa? Velho, tá tudo bem? Mengão passa hoje. É, Sport e não, São Paulo. Não, você tem que falar também, porque aí amanhã você vai chegar aqui. É, né? Porque eu falei, Flamengo, o único que falou que ia acontecer isso. Tá gravado. É, vai, vamos lá. Anota aí, não tem problema nenhum em dizer que o Fluminense vai passar. Nenhum problema. Ah, então. Fluminense, Fluminense vai passar. Sport, Fluminense passa. Fluminense. Sport, São Paulo, São Paulo passa. Agora vou gravar outra. Passa. E não tem nenhum problema em falar que o Flamengo vai passar. Ele pega o trecho que interessa. Mas o Stalin. Milton Neves faz isso, Milton. O Stalin foi rigoroso. Mas, cara, mas muita gente morreu. 30 milhões, gente. 30 milhões. Ai, um outro acontece. Também vocês querem aqui. Encerrado. Milton Neves faz isso, hein? Numa rádio ele fala que vai dar flu, outro vai dar flu, e na outra vai dar empate. O William acerta já. Isso é uma tiração de sarro, hein? Pelo amor de Deus. Vou pedir desculpas aos nossos seguidores que estão vendo o programa agora gravado. A gente teve um problema técnico hoje na hora que o programa estava no ar, na primeira hora do programa. Problema técnico gigantesco. Porque se não fosse ele, a gente estaria no ar, teria ficado ao vivo, sem problema nenhum, né? Não pôde ser resolvido na hora, continuamos o programa, encerramos um pouquinho menos de tempo, um pouquinho mais curto, e a gente pede desculpas, e aí amanhã estará de volta, nós estaremos Deus todos quiser. De volta às 11h30 da manhã. Falando acontece, da classificação do Flamengo? Né? Falando da rodada. Eu errei tudo ontem. Obrigado, gente. E é o seguinte, a bola, a gente vai dar de presente amanhã, independentemente do número de likes, porque acho que as pessoas merecem, a gente tava com um número alto. A audiência tava gigante. Tava alta, tava altíssima. O senhor Mani fez o desafio. Será que não travou a internet, não, hein? Eu acho que é, pode ser. Primeira mudança aqui já no Paris Saint-Germain. Messi anunciado de forma oficial como fora e Asensio vai substituir. E o Gaultier tá fora também, o Totti. Tchau, gente. Até amanhã para que vocês que acabou estão nos vendo acabou. Gravados. Mourinho tá bom? Tchau. Mourinho, hein?